Pessoas, tudo bem com vocês? Eu sou Aninha Campos, adestradora da Cão em Foco, e você está no canal da Cão em Foco Educação Canina. Hoje o nosso vídeo vai ter a ver com a Páscoa. A Páscoa está chegando, vai ser nesse domingo, então nós queremos abordar sobre esse tema, porque você já sabe o que a gente vai falar, né? Sobre o chocolate para os cães e para os gatos. Então, segue a vinheta! Com certeza você já escutou por aí que o chocolate ele é venenoso para o seu cachorro, mas também é para o seu gato. Muitas vezes a gente se depara com proprietários falando: mas o meu cachorro sempre comeu e nunca deu problema. Bom, isso vai depender do porte do animal, da quantidade de chocolate que ele comeu, porém a gente não indica, quer dizer, nenhum profissional que trabalha com animais indica que você dê chocolate tanto para o seu cão quanto para o seu gato, porque o fígado de nenhum dos dois metaboliza bem uma substância que tem no chocolate, que é a teobromina, que dependendo da quantidade pode levar o animal a vômitos e diarreias, aumento da frequência cardíaca, tremores e convulsões e risco de morte, acima de 170 gramas. Essa é uma das intoxicações mais frequentes na clínica veterinária. Dono que deu chocolate para o cachorro passou mal, vomitou, teve diarreia, teve convulsões e pode chegar até a morte. Dependendo da quantidade de chocolate que esse animal consumiu, às vezes é necessário fazer uma lavagem estomacal. Então, preste muita atenção, gente. Agora a Páscoa está chegando e a gente sabe que quando a gente está comendo chocolate, o cachorro fica em cima, quer comer, e a gente, com dó, acaba dando. Não deem, gente. É melhor vocês segurarem essa vontade ou comprarem o chocolate próprio para o cachorro, que ele possa comer com segurança, e aí vocês dão um pedacinho para não se sentirem tão mal. Mas não deem chocolate para os seus animais, porque eles podem vir a óbito. Então, essa é um aviso, tá? Para que vocês tomem cuidado com a saúde dos seus pets nessa fase de festas, de comemoração da Páscoa, que vocês não façam esse tipo de coisa de dar chocolate nem para o seu cão, nem para o seu gato. Se mostrar que você se preocupa com a saúde dele, você não quer ver ele mal, com certeza. É melhor deixar ele passar vontade de comer chocolate do que ficar dando e, de repente, ter que levar o seu animal no veterinário porque ele tá passando mal e estragar totalmente a festa, não é mesmo? Esse vídeo foi bem curtinho, foi só um aviso para vocês. Eu desejo para vocês que vocês tenham uma Páscoa muito abençoada, cheia de amor, cheia de paz. Que a gente leve realmente os princípios da Páscoa para nossa vida. E claro, cheia de chocolate, porque todo mundo merece, né? Fala a verdade. Então, comprem chocolate para os seus cães dentro de um pet shop e não ofereçam o seu chocolate que faz mal, que pode matar o seu animal, tá ok? Então, se inscreva no canal, comente aqui embaixo o que você achou do vídeo, temas, pedidos, perguntas, dúvidas, que a gente vai responder vocês assim que possível. Conheça as nossas redes sociais, sigam a gente no Instagram, no Facebook, no Twitter. Um grande beijo, até o próximo vídeo, uma ótima Páscoa pra você!